já agora, quem tem as t-shirts, que mostra as t-shirts. É lá a t-shirt do compadre José. Ah, o que então o desempregado? O desempregado também tem uma t-shirt. E agora, José vai tramar, foi selfie com toda a gente. Vamos ver o lado da. E depois José vai ir a lei. Quem quer ter um oficial? A gente tem a lei no meio da praça. Muito bem, está feito. Antes de abraçar. Vá, foi isso para quê? Vamos melhor. É só aqui, então, André, eu acho que aqui. Pode ficar. Uma convosco, outra sem nós. Está lá. Agora sem nós. Agora só aqui. Está aqui, exatamente. Agora só aqui, mas parece que não está a dar. Porque mais é que eu não estou a esquecer que é tapado as montanhas aqui no Porto. Podes ter de ser melhor aqui também a sua selfie final desta festa dos compadres dos Brasileiros. Uma salva de palmas à Câmara Municipal. Obrigada. É sempre um gosto receber este momento teatral, este momento de sátira, sobretudo sátira política, mas não só, sátira social, sátira religiosa. O compadre José é uma figura que já nos acompanha há 25 anos. É verdade. E parabéns à Câmara Municipal de Santana. E uma salva de palmas à Câmara Municipal de Santana. Todos os anos se espera para preparar esta festa. São 4 dias de festa, como sabem. Na passada quinta-feira tivemos a quinta-feira das tomadas. Ontem uma grande festança, não é? Exatamente. Hoje é o que se vê, não há palavras. E termina a festa na próxima quinta-feira com a quinta-feira de compadres. É verdade, quinta-feira de compadres, onde os compadres vão botar na casaca das comadres, que faz parte. Vão se vingar, é o contrário, as comadres vão se vingar os compadres. Isso, na próxima quinta-feira. E agora o momento do castigo, o momento em que os compadres são efetivamente condenados à fogueira. É este sempre o momento final e é a medida de passão deste tribunal, desta sentença. A medida de pressão podia ter sido o termo de identidade de assistência, podia ser pressão preventiva, podia ser vá para casa, que não sei o quê, mas não. Não se passou nada, mas não. Estão sempre condenados à fogueira. Por favor, por favor, por favor, principalmente. É isso. É isso, já está a girar. Edição 2024 da festa dos compadres.
dizer, no entanto, que a festa só termina por volta das 20 horas. Vamos estar com música ambiente até por volta das 20. As batatinhas com os eventos continuam por aí. Estão muito convidados. Por acaso, já alguma comida? Nós por acaso já temos, não é? Não almoçamos. Também serve para isto, as pessoas virem até Santana também, digamos, dinamizar a economia do Conselho, também é esse o propósito destas festas de convidas, como o que é que é em Santana.